Caros alunos, estamos fazendo a prova de matemática Einstein Medicina Inverno 2016. Matemática. Falar o seguinte, questão 42 sobre probabilidade. Suponha que nos Jogos Olímpicos 2016 apenas um representante do Brasil faça parte do grupo de atletas que disputarão a final da prova de natação dos 100 metros rasos, 100 metros livres. Natação, né? Considerando que todos os 8 atletas participantes têm a mesma chance de vencer, a probabilidade de que o brasileiro receba uma das medalhas, ouro, prata ou bronze, é de... Como é que se calcula a probabilidade de um evento a ocorrer? Pegamos o número de elementos do conjunto que contém, né, o evento A e dividimos pelo número de elementos do espaço amostral. Resumindo, para calcular a probabilidade de um evento, pegamos o número de possibilidades de um evento ocorrer. No nosso caso, nós queremos uma medalha e pode ser ouro, prata ou bronze. Então, tem 3 opções. Das 8 opções de chegada, um dos 8 posições da prova. Portanto, é dividir 3 por 8. Um oitavo, né, que é 0,125, um número famoso. Então, tu multiplica por 3, que daria 375. Porém, se tu não decorou isso ainda, faz ali no cantinho, né? 0, vai 0. 3 vezes 8, 24. Sobra 6, abaixo 0. 8 vezes 8, 74. Então é 7. 7 vezes 8, 56. Sobrou 4, abaixo 0. 5 vezes 8, 40. Sobrou 0. Então 0,375 ou 37,5% de chance. Essa tava bem básica, hein, galerinha? Letra C. Era só conhecer a definição de probabilidade. Um beijão e até a próxima!